Vai, quer ir de novo? Tô gravando, hein? Não vai atirar em mim, hein? Valeu! Quem acertou quem? Ele tentou render, dele atirou. Vai! Ranger aqui, ó, de preto, com a mão pro alto. Ranger aqui, ó. Caramba, tomei também. Tomei também. Nossa. Caraca, isso Ainda tem proteção. Aqui, ó.
Headshot. Caramba, velho. Botou a cabeça, foi na cabeça mesmo. Vou tirar, agora vai lá pro carro. Eu vou sem camisa. Nossa. Mas pra se disfarçar nos pallets? Tirou de mim e foi no C11. Beleza, então. Cadê a C11 agora? Vamos lá. Deixa eu colocar no automático aqui. A corrida foi de lá pra cá. Aqui, ó. Assassino, vítima.